Oi pessoal, tudo bem com vocês? Eu espero que sim. Gente, começando mais um vídeo aqui pro canal, tá bom? Hoje eu vou postar, gente, algumas coisinhas que eu fiz aqui em casa, tá bom? Eu fiz algumas limpezas na cozinha, na geladeira, limpei o quarto, algumas coisinhas, tá? E vou mostrar aí pra vocês, espero que vocês gostem, tá? Se vocês gostarem, não esqueça de dar joinha, tá? Se inscrever no canal se não for inscrito. Seja muito bem-vindo por aqui e já me segue lá no Instagram, tá bom? Do lado da Ju Ribeiro. Espero vocês por lá. Lá eu posto coisinhas diariamente, vídeos pequenos, tá bom? Que dá pra vocês verem minha rotina também. Então vamos lá.